Então, a gente vai começar aqui falando sobre o que a gente vai fazer hoje. Hoje já é o segundo dia para você abrir mais a sua mente e entender melhor desse mundo da tecnologia, ainda focado no desenvolvimento de software. Então, aqui a gente tem o nosso CRUD. Eu trouxe essa ideia justamente para você entender o conceito de um sistema. Um sistema, ele é formado por vários CRUDs. E o que é um CRUD? O CRUD é toda a ação que tem um Create, um React, Update e um Delete. O que significa em português? Para quem não sabe, create, você criar, né? Criando algo, inserindo algo no banco. Read, de você ter a leitura daquilo que você tem armazenado. E update, atualizar aquela informação. E delete, bem mais óbvio, que é deletar as informações. Então, você sabendo fazer um CRUD já é assim. Perdi a palavra. Você sabendo fazer um CRUD já é um grande avanço para sua carreira, principalmente se você está iniciando na área. E é bom você saber esses termos, porque quando você vai numa entrevista, as pessoas às vezes perguntam, e você pode até saber fazer um CRUD, mas se você não sabe o que significa um CRUD, você pode estar fazendo uma afirmação, né? Uma negação ali de um conhecimento que você, na verdade, sabe fazer. Então, termos são importantes vocês saberem. Outra coisa, eu não vou entrar a fundo em algumas, explicar tudo detalhadamente, porque senão não vai dar tempo, né? Mas a essência aqui que eu quero trazer para vocês é que vocês vejam como é a execução, a criação de um projeto. E é um projeto pequeno e simples, né? Só para trazer uma introdução para vocês. Mas eu quero saber se no final isso vai te motivar a querer continuar na área, se é isso que você quer para entrar na área, de fato trabalhar. Se não for, já vai ser muito também interessante porque você não vai perder seu tempo, né? Pensando que isso era a coisa que você queria e depois você viu que não é. Então, se isso de alguma forma te trazer uma vontade ali, ah, eu quero aprender mais, eu quero investir mais em conhecimentos nisso, isso significa que você está no caminho certo e que sua visão está se abrindo corretamente para essa área. Então, beleza. Agora, a gente tem que começar, né? Por onde começar? O primeiro passo você já deu ontem, que foi a pílula vermelha que você se inscreveu e começou a assistir o processo. A pílula vermelha não significa que literalmente você já está com a vista aberta, que você já saiu da Matrix. Pelo contrário, você só está no início ainda aí do seu aprendizado, da sua visão. E eu quero te deixar bem esclarecido aqui do que é essa profissão, né? Porque, assim, como várias outras profissões têm um segmento, a tecnologia é muito abrangente. E desenvolvimento de software em si também é. Então, se você não souber segmentar certo aquilo que você quer trabalhar dentro da área, você vai estudar de tudo um pouco e não vai saber de nada. Por isso é importante você saber e focar certamente naquilo que você quer. E aí, a gente tem que ter um passo a passo. É muito importante, quando você começa um projeto, você parar, pensar, desenhar e arquitetar aquele projeto. Não adianta você só chegar e querer colocar a mão na massa. Você vai perder mais tempo, porque o processo criativo começa ali, na mão você moldando o processo, moldando no papel, rabisca mesmo, desenha, e faça tudo aquilo para depois você só olha ali que você já tem a base e coloca em prática o raciocínio lógico. Então, não tenta codar e ao mesmo tempo tentar criar tudo arquitetado na sua mente. Você pode ter certeza que você vai esquecer de algo, ou vai passar alguma coisa despercebida e não vai dar muito certo, ou vai ter muito retrabalho. O primeiro, então, é ter em mente o que deseja construir. Eu quero fazer um CRUD, mas eu posso fazer um CRUD de tantas coisas. Eu resolvi fazer um CRUD de um pequeno cadastro de funcionários. Então, nesse CRUDzinho, eu já pensei em quais campos eu quero e como vai ser esse cadastro. No segundo, eu pensei na arquitetura do projeto. Por quê? Porque é interessante você ter uma prévia noção da arquitetura. Quando você é nível júnior ou estagiário, que você está iniciando na área, claro que não vai ser cobrado isso de você, mas é interessante você ter, pelo menos, o entendimento de por que você está criando aquela plataforma, e é o que eu vou explicar aqui, a plataforma que a gente vai criar. Criar o projeto, que é esse momento para o que a gente vai fazer. Vamos aqui abrir o Visual Studio e criar o nosso primeiro projeto. Quando você abre o Visual Studio, ele abre para você aqui, ó, clonar. Eu não coloquei no silencioso o celular, né? O clonar. O clonar é quando você já tem um repositório, você vai trazer
pro seu local e você clona. Abrir um projeto quando você já tem um projeto, abrir uma pasta local. E o nosso interesse é criar um projeto. Então você clica nele. Aqui você pode digitar web e ele vai te trazer opções. Você pode colocar esses filtros C Sharp e plataforma web, que ele vai te filtrar aqui os mais relevantes daquela pesquisa que você fez. O que nos interessa é o ASP.NET Core. Por quê? As aplicações antigamente eram sempre, a maioria delas, web era feita pelo .NET Framework. Porém, você pode ver que as tags aqui embaixo, ó, tá vendo a diferença? O Core, ele roda no Linux, no macOS, e aqui já ele é um pouco mais limitado, é só para serviços da Microsoft mesmo, Windows. Então, a gente vai criar um Core, porque ele pode ser multiplataforma, e isso é muito bom. Então, você vai clicar nele, e aí aqui a gente vai dar um nome no nosso projeto. Vamos colocar Matrix. Crude, escrever maiúsculo. Tech. Tô grande, mas dá pra entender. Teclado meu é novo, eu tô apanhando aqui. E o repositório. Ele sempre vai te dar um repositório pra você como dica, mas aí vale você querer ou não. Eu vou colocar nesse aqui, deixa eu pegar. Repositório aqui. E eu vou colocar nesse aqui específico, porque eu acho mais prático pra depois eu saber onde estão os meus projetos. E aqui embaixo ele já coloca sozinho, tá? O nome que você deu. E aí, você pode modificar também, não tem problema, mas eu gosto de deixar padrão. Aqui a gente vai usar o .NET Core 2.2. Se você não tem instalado, você pode dar um Google e pesquisar. E aí, quando você clicar, você pesquisa por esse DK do Core 2.2.0, que aí você vai conseguir. Por quê? Tem algumas configurações que a gente vai conseguir trabalhar melhor nessa versão. A gente vai selecionar aqui o aplicativo web. O aplicativo web, ele é MVC, é a model, exibição e controlador. Aqui o meu Visual Studio está traduzido para o português, mas vocês podem visualizar que a gente não tem problema. Você pode trabalhar com ele na versão inglês, português e nas configurações você consegue também reverter isso. Enfim. Aqui a gente vai deixar sem autenticação, que ele pode gerar sim uma autenticação, tá? Mas a gente não vai trabalhar com ela. Avançar, as configurações avançadas aqui a gente vai deixar o HTTPS. Habilitar suporte para Docker, não, porque a gente não vai entrar em Docker, então não vamos misturar as coisas. E vamos criar. Ótimo, agora ele criou o esqueletinho aqui do nosso projeto. E o que consta nesse esqueletinho? Ele tem as dependências aqui, os pacotes do Nuggets, o SDK que eu falei para vocês, se vocês não tiverem, tem que instalar. O wroot, ele tem o CSS, o JavaScript, né? Você pode colocar aqui. O controller e a model e a view é a maneira que a gente vai trabalhar. Ele já gerou aqui previamente algumas views e a controller dessas views. E gerou uma mensagem também de tratamento de erro aqui na minha moda. O que acontece? A view é aquela parte que fica para o usuário, quando o usuário visualiza aquele site, aquele sistema. Então, é aquela parte que o usuário comunica diretamente. A controller, ela fica intermediário ali entre a view e a model. Por quê? A controller, ela faz. É como se fosse o controle, né? Vamos colocar assim. É como se fosse o controle das informações que está vindo da view e os tratamentos que devem ser recebidos. Ela vai precisar ir para algum tratamento, ela vai ser preciso inserir no banco e tal, ela vai mandar para a model. A model vai fazer o tratamento, vai inserir, vai voltar o retorno e assim é essa brincadeira. Então, como eu falei, num curso mais específico vocês vão entender e compreender melhor porque esses pontos vão ser explicados mais detalhadamente. Meu Deus. Detalhadamente. Difícil. Mas é isso. Ok. Aqui embaixo a gente tem a nossa startup, que tem umas configurações que a gente faz aqui de banco, para a gente adicionar os serviços, as injeções de dependência de banco. Aqui ele tem as nossas rotas previamente mapeadas. Aqui ele está mapeando a controller da home, que é o que ele criou. A action da index, ou seja, ele vem aqui na home, tá vendo? Ele lê esse nome, não lê o controller, lê o nome home, busca a action dentro da controller chamada index, essa. Se eu remover isso aqui, ele vai me dar erro quando eu fazer uma chamada para essa página, porque ele não tem. Então, ele busca por esse caminho.
E esse ID, ele tá com esse símbolo porque ele significa que ele não é obrigatório, tá? Esse valor pode ou não ter. Porque se for um cliente, ele pode ou não ter aquele valor, certo? Pode não ter. Ou ele não tem o ID, né? Porque ele tá criando. Depois que a gente inclui um registro no banco, a gente tem um ID daquele registro. Então, por isso ela fica assim. Ok. Se a gente rodar, você pode ir aqui nesse verdinho, clicar ou dar um F5, ele também vai subir para você. E aí ele faz a inicialização do projeto. Pronto. Ele abriu e já trouxe, ó, a página que ele criou, o verde e a home. Se eu fechar, ele para automaticamente a execução. Agora o que a gente tem que fazer? A gente vai criar o nosso banco na aplicação e depois gerar ele a partir da nossa aplicação para o banco de dados. O banco de dados que a gente vai usar é o SQL Server Manage Studio, tá? Então vamos lá. A gente clica aqui na nossa model. Vamos criar duas classes. A primeira, a gente vai adicionar uma class. Class. E aí você pode apagar tudo e escrever o nome da sua classe. A minha eu vou chamar Employee, porque é uma classe que em inglês significa funcionário. Lembra? Eu já fiz todo o planejamento do que eu vou construir. Ok, vou adicionar. E vou criar mais uma classe que vai chamar Employee Context, que é a minha classe do contexto do banco. É a minha classe de conexão com o banco. Então, eu vou fazer chamada dela aqui. Então, eu vou dar aqui dentro dela. Antes, eu vou aqui no Setup. E vou criar um serviço. Service. Ponto. Ah, não. Antes disso, vamos baixar o Nuggets aqui. Você vem ferramentas. Se não me engano. Direcionador de pacote de Nuggets. Console. Ah, não. É aqui. Gerenciar pacotes de Nuggets. Isso. Aí você vem aqui procurar. Vamos procurar Microsoft Exchange Framework. Vamos ver se já está instalado ou não. Não está. Ele está. Você tem que buscar a mesma versão que você baixou, que você criou o seu sistema, tá? Então, esse aqui, ó. Microsoft Framework for In-Memory, tá? E aí, ele é o provedor da entidade Frameworks para você fazer as gestões de dependência com o seu banco em memória. Então, a gente clica em instalar. Ele instala bem rapidinho. Ó, não deu erro, não deu nada, instalou. Quando mostra que instalou, ele tá assim, ó, né? Você ou atualiza ou desinstala. Ok, você pode fechar. E agora, vamos criar aqui a nossa public. Employee context. Abre e fecha. A gente vai dar um DB context. Options. E vamos colocar nosso employee context dentro dela. Vou chamar nossa options. E vamos pegar pela a nossa classe base. Options. Beleza. Ele vai pedir para eu importar aqui, ó, o framework que a gente acabou de baixar. E ele está chamando aqui. Falando que eu estou precisando de um construtor, porque eu ainda não tenho um construtor, então ele fala que não pode ser usado como parâmetro. E aí a gente vai criar aqui a nossa, no, não construtor, né, mas a nossa injeção de dependência, que é o DB7. E eu vou chamar no DB7 a nossa classe employee que eu criei, porque é ela que vai ser consumida lá, né? Então, vamos
Employee, a classe sempre com nome maiúsculo, tá? E a gente tem que esse get set dos valores. Agora a gente pode vir aqui na startup. Baixa aqui, a gente pode dar um service. Ponto. A gente vai dar aqui um service. ADD. DB contest. Isso aqui de baixo. E a gente vai colocar aqui a nossa employee context que a gente criou. Não é mais. Vamos copiar e colar, né? De aqui digitação. E a gente chama swap de novo. Passa com options. Ponto. Use as maiúsculo. Use as scale server. Que é o que a gente vai usar. Vírgula aqui. Aqui dentro, a gente vai passar uma string de conexão e aqui a gente pode importar. Pronto. E aqui também importar. E aí ele criou aqui, ó. Tá? Quando fica cinza, é porque ele não está sendo usado nessa página. Ele cria por default, mas você não está usando, você pode remover. E pronto. E aí tá faltando passar o parâmetro aqui. A gente vai aqui no App Settings. Que é para a gente criar nossa string de conexão. E vamos criar nossa string de conexão. Vai dar um connect string, ele já aparece. Dá uns dois pontos. E aqui embaixo a gente pode colocar qualquer nome. Vou colocar dev connection. E a nossa string de conexão. A gente vai usar o servidor. Local. O nosso banco é SQL Server. Não vai ser o Express. Deixa eu ver aqui. Cadê o nosso banco? É SQL Express, tá vendo? Não é SQL Express. E o nosso database aqui é ponto e vírgula, nosso database vai ser vamos colocar matrix crude. DB. Tá meio estranho, né? Vou colocar um underline aqui. Não, café. Vamos colocar matrix DB. Ok, aí tem um restante de parâmetros. Que eu vou passar para vocês depois a conexão completa da string. Que eu não lembro de cabeça aqui. Esse aqui. First connector vai ser igual a true, multiply active result set vai ser também igual a true. Ok. A gente dá um save e volta para cá. Aquele nome que a gente criou aqui, ó, a gente copia ele e coloca aqui dentro do connection. Agora aqui, ele tá. Ah, tá. É porque aqui no Options a gente tem que criar depois o serve aqui. A configuração para pegar essa string, né? Peraí. Configuration.getConnectString.
E aí eu jogo esse cara aqui pra dentro. Daqui até aqui. Pronto. Vamos salvar. Agora a gente terminou de configurar a employee content, herdar ADB context, que a gente está usando a base. E aqui também já se solucionou. Que quando ele chamou essa, ela lá já estava precisando da referência do DB context, né? Ok, agora a gente criou a nossa classe e vamos criar os campos. Então, nossa entidade, só para vocês entenderem, entidade é equivalente a uma tabela do banco. Então, cada tabelinha do banco seria uma entidade no seu sistema. A gente vai criar um funcionário que tem nome, matrícula, estado, se ele trabalha home office ou presencial na empresa. E tem mais um campo que eu mapeei, que é esse aqui. Deixa eu abrir o slide. Que é esse aqui, o cadastro de funcionários. Eu desenhei já esse relacionamento e estou falando que a minha employee, ela vai ter o ID, ela vai ter o nome, MP code, MP de funcionário, código funcionário, que é a matrícula, a posição, que seria o cargo da pessoa, office location, que é onde ela seria instalada, né? Então, voltando aqui, a gente vai fazer a mesma coisa. A gente vai dar um public, ser pública, ela é do tipo inteiro. Employee ID. Por que Employee ID? Porque é o nosso ID da tabela, certo? Se não, get inset. Agora vai ensinar o pulo do gato. Você não precisa ficar escrevendo isso sempre, tá? Tá faltando ponto e vírgula. Você pode dar um prop, tab, tab, e ele cria para você. Aí você só altera o nome da string que você quer. Então, aqui eu vou colocar string, mas isso é quando você já tiver muito tempo de desenvolvimento, você pode pegar esses atalhos, mas quando está no início, é bom você digitar que você lembra depois melhor, né? A gente vai criar um full name, seria o nome. Vamos criar a matrícula, né? Que é empty code. Vamos criar o cargo, que é o position. E vamos criar a localização, é o office, com 2F, location. Beleza, criamos nossas colunas. Agora a gente vai falar quem é a chave primária para a tabela, né? Porque ela não sabe, para a entidade. Então, a gente vai colocar aqui, key, significa chave primária. E ele já está pedindo para eu importar a minha anotação, data annotation. Então, ele vai definir quando ele criar no banco, vai ser aqui como a minha, meu ID. Ele vai ser automaticamente preenchido lá no banco. Tá, aqui a gente tem a nossa chave primária. Então, agora a gente vai colocar qual é o tamanho do campo, o tipo do campo, que isso é necessário também para a criação. Quando você faz uma tabela no banco, você precisa informar esses dados. Então, a gente vai colocar aqui, column. Oh, meu Deus, teclado, column. Ok, aí a gente vai abrir e não, display name não, display column, column, pick column. E a gente vai colocar aqui type name, vai ser igual, esse aqui vai ser um nvarchar, nvarchar ele é um pouco maior que o varchar, tá? Vamos colocar uns 250, né? O nome costuma ser um pouquinho maior. E aí ele vai me dar referência para importar, ó, a anotação do esquema. E agora aceitou, tá vendo? E aí a gente pode copiar isso aqui. Fazer isso para as outras colunas. E aí, as outras pode ser um varchar, porque ele não precisa de ser um campo com muitas informações. Vou colocar 100. Esses dois, esse aqui é matrícula, a gente pode colocar 50, matrícula costuma ser pequena.
Então, eu criei aqui minhas outras colunas todas em string também e defini o tamanho delas, tá? Essa é as minhas colunas. Ok. Vai ter algum campo que vai ser obrigatório? Eu quero obrigar aquela informação na tela. Então, a gente pode pôr, vamos pôr aqui no nome. A gente pode criar aqui, ó. Requerets. Tá vendo? Ele vai me obrigar a preencher esse cara antes de salvar, tá? Então ele também já me obrigou aqui. E no banco isso não tem problema se você depois quiser tirar. Ele não cria. Olá. Vamos agora fazer um teste aqui. Buildando. Só para ver se ele está subindo. Está subindo. Não vai mostrar nada, porque de fato ainda a gente não gerou telas. A gente só criou o modelo de banco. Vamos então criar o nosso banco de verdade, né? Porque agora é o momento da vez. Que a gente vem aqui, ó. Ferramentas, você deve estar Tools, se tiver inglês. Você vai vir aqui em gerenciador de pacote Nuggets, se tiver Gerenciador, Manager, alguma coisa. É isso aí. Console. E aí abre o console para você. Você vai fazer um ADD Migration. E aí, nesse ADD Migration, a gente tem um traço aqui, peraí. O A é maiúsculo. E eu vou dar um nome aqui, que ele vai criar com esse nome. Início da criação. Eu vou dar um. Essa é a hora da verdade. Ó, ele deu que o parâmetro ConnectString não pode ser valor null. Então ele me deu um erro. Ele não me validou minhas informações. Tenso. E aí ele já fala aqui, ó. Na minha startup linha 34. Startup linha 34, que foi a nossa conexão de string, connection. Vamos abrir aqui a conexão. Ó, o nome tá diferente. Beleza. Eu criei connection 2Ns na Chile. Aí também não dá. Não, mas é 2Ns. Então tá certo. Então, eu criei aqui. Esse nome tem que ser igual àquele. Gente, incrível, né? Como a gente ainda erra. E agora a gente tenta de novo. A gente pode fazer o quê? Limpa aqui, ó, pra não ficar essa bagunça. Dá uma setinha. E ele já traz o que você digitou por último. Beleza, ó. Tá vendo que foi bem rápido? Então, update menos database. Ai, meu Deus. E enter. Agora ele vai criar o banco. Esse primeiro ele criou esse cara aqui, ó. Tá vendo? Migration. Aqui, ó. Inicial create bem aqui. Que foi aquilo que a gente criou. O design do banco. Aqui, o inicial create que a gente também deu. E agora ele criou, ó, essa tabela. Lá no banco de dados. Vamos abrir o banco. Aqui. E vamos dar uma atualizar aqui. Matrix DB. É esse nome, né? É, né? A gente vem aqui, ó, no AP Settings. Isso mesmo. Então ele criou nosso banco lindamente. E agora vamos ver se a tabela tá lá dentro, ó. Tabela. Criou. E a coluna? As colunas que a gente criou. Com os valores que a gente criou. Tá tudo aqui. Pode vir aqui em design. E ele traz para você. E você pode também vir aqui em nova consulta. Fazer um select. Asterisco from. O nome da nossa tabela. E executa. Não trouxe registros, porque não tem, mas ela existe. Beleza. Agora a gente pode criar as nossas telas baseada no que a gente acabou de criar no banco. E aí, como a gente faz a mágica? Com o framework, a gente clica em controllers, add, class, não, controllers, add, controllers, controlador. E a gente escolhe essa função aqui, ó, MVC com exibições usando o Entity Framework, que aí ele vai gerar nossas views também. Então, a gente adiciona, e aqui ele vai já aparecer pra gente, ó, a employee que a gente criou, que é a nossa entidade, e o nosso contexto também. Aqui a gente deixa tudo preenchido mesmo, porque a gente quer as bibliotecas, a gente quer
toda a exibição das views. E aqui ele sempre gera no plural, tá? Nome. E aí tem pessoas que eu já vi projetos que tiram esse S sempre, tá? Então, se for people, vai ficar peoples, tudo no plural. É automático. E eu acho ruim quando tira, porque se vir outra pessoa para trabalhar no seu projeto, pode ser que ela esqueça ou não se atente a isso. Aí vai ficar uns com plural, outros com não. Então, eu deixo, sabe? E pronto. Ele vai começar a criar as views e as controls dessas views. Então, para cada view, ele vai colocar um parâmetro na nossa controle para chamar a requisição. E olha só. Aqui na nossa view, se a gente abrir, ele criou pastinha employees. E criou o create, o delete, o details, o editar. E a index. A index é aquela que lista, né, os dados na nossa tela. Então, a nossa controller vai estar como? Ó, controller. Ela vai estar aqui com os parâmetros da index, da details, da create. Com todos os parâmetros da chamada para fazer todas as ações. Então, se a gente rodar agora o nosso projeto, ele vai ter a telinha já dos funcionários para a gente rodando. E olha que linda. Aqui ainda não aparece no menu porque a gente não colocou o menu aqui. Vamos colocar no menu, porque senão a gente vai ficar até digitar na URL. E aí fica chato toda hora digitar na URL. Mas eu vou digitar só para vocês verem como é que é. Vocês veem aqui, ó. Esse primeiro ele chama controller e esse segundo ele chama página. Então, a gente vai clicar aqui e vai escrever employer. E ele vai chamar a index, porque é a primeira, né? Aí tem que ser employees, né? Porque é plural. Pronto. Aí, se eu criar um create, ó, tá vendo? Ele chamou meu controller employees e o meu create, tá? Então, aqui tem meus campos, ó. Full name, empty core, não, não. Se eu dar um create, olha aqui, ele pedindo pra gente preencher, lembra? Que a gente colocar lá que é requerido. Então, ele já tá validando também, isso é legal. E aí a gente dá um back to list, ele volta. E tá tudo em inglês e está igualzinho que a gente criou no banco. Agora a gente pode mudar o nome para vocês verem. A gente pode parar aqui e mudar o nome da. Vamos entrar na nossa classe Model Employee. E vamos mudar o nome. Vamos colocar o requerimento aqui para ele ficar obrigatório com mensagem de erro em português, tá? Erro, message. Olha esse ponto aqui. E a gente pode pôr este campo é de preenchimento obrigatório. Ok. E aí a gente pode colocar o quê? Agora o display name, para fazer a mudança do nome de inglês para português. E então, em todas as telas, o create, o delete, essas aqui que a gente criou, ela vai estar sendo modificada também, aonde estiver aparecendo esses nomes dessa entidade. Então, a employee ID a gente nunca mostra na tela, então a gente não precisa pôr nela. A gente só vai colocar aqui nessa. Vamos colocar embaixo isso aqui. Display name. Display name. Isso. Essas annotations tem na documentação do C Sharp, lá no Microsoft, vocês podem ver todas. Tem várias outras, tá? A gente só tá usando algumas aqui. Aí ela vem, né, para você importar os componentes, né, para poder utilizar a display name. Então, a gente vai colocar aqui nome. Ctrl-C, Ctrl-V aqui para baixo. Essa aqui vai ser matrícula, né? Matrícula. A outra vai ser o cargo. E a outra vai ser localização de trabalho. Pode detalhar se quiser, etc. Vamos tirar esse espaço aqui. Vou dar esse espaço aqui, ó. Pronto. E agora a gente pode executar.
Ah, vamos supor o menu aqui do. A gente não colocou. A gente pode vir em shared, layout. É aquele layout lá que vocês estão vendo. Aquele menu lá de cima é esse aqui. A gente vai criar ele aqui. E aqui a gente vai colocar, ó. Funcionários. Aqui ele está chamando uma action da minha controller. Então eu vou colocar index para ele chamar index. E aqui eu vou colocar o nome da minha controller. Employee. Então ele vai me chamar controller, vai procurar a minha ação, que eu quero fazer quando eu chamar esse menu, e vai fazer isso. Quando a aplicação está em pack, a gente fala que está em pack, ela está rodando aqui no browser. Você pode fazer toda a alteração de layout, ela reflete. Agora, quando você tem que fazer alguma alteração de código, aí você tem que parar o serviço. Ou, se você estiver debugando, você ainda consegue fazer uma alteração com ele em pé. Mas depende muito. Aí apareceu, ó, tá vendo? Não precisou subir de novo. E aqui já mudou, ó, nome para português. Aí se eu criar, também já tá tudo em português. Se eu validar o campo que eu validei aqui, ó, preenchimento obrigatório, tá em português. Aí eu teria que colocar para todos os outros aqui também, para ele traduzir. Então, é isso. Agora a gente vai mudar um pouquinho a questão. Vou voltar aqui no. Então, a gente fez o desenho do nosso mapeamento de banco. Agora, a gente criou, né, esse mapeamento no banco, né, que foi o que a gente fez. E agora a gente ficou mais claro, né, do que a gente fez. Vamos fazer o refatoramento. O que que é isso? É quando você cria um código e às vezes você tem que entregar por questão de urgência e aí você não faz da melhor forma possível, digamos assim. E o refatoramento, deixando bem claro, ele tem que ser alterado sem mudar a essência, tá? Então, o que funciona tem que continuar funcionando da forma que está. O usuário não pode se sentir impactado com essa alteração. O refatoramento tem que ser somente quando é necessário também, tá? E aí a gente pode refatorar, porque pensem comigo, é uma classe pequena, a gente é um CRUD pequeno. Então, para que uma tela para cada coisa? Criar, editar e tudo mais. A gente pode deixar uma para index, que é aquela listagem, né? Que é essa parte aqui. Que ela de fato tem que ser uma listagem. E a outra, a gente pode deixar a create para fazer todas as ações. Tanto de incluir, deletar, editar e atualizar. Então, a gente pode fazer essa refatoração. Vamos lá? A gente vai deletar, fechar o browser. E aí a brincadeira começa. A gente vai deletar essas três aqui. Não vamos usar. A gente vai usar tudo na create. Beleza. A create, a gente vai ter que mudar o nome dela para não ficar tão. Vou colocar DD ou edit. Porque fica mais intuitivo para quem for depois codar, entender que ela não é uma tela só de criação. Tá? Então, beleza. Dentro dela, ele chama action create, lá na minha controller. Então, isso eu tenho que mudar. Aqui embaixo, não faz sentido aquele botão estar criar, né? Porque eu não vou criar. Eu vou fazer um update e vou estar criando. Então, a gente pode colocar um salvar. A gente pode tirar esse aqui. Aqui no title, a gente pode colocar cadastro. Employee, a gente pode traduzir para funcionário. E aqui a gente vai precisar colocar um hidden. Por quê? Por isso que é bom você saber HTML, tá? Você pode dar um input, tabetado, ele cria para você o campo input. Eu vou colocar do tipo hidden porque eu tenho que deixar oculto. É um ID. A gente necessita desse ID agora na create, por quê? A create antes não tinha um ID porque ela tá criando, então ela não existe um ID existente no banco. Agora, se você tem que fazer um update, você vai precisar. Então, eu preciso dessa informação quando a minha controller for chamada para ela não dar erro. Porque senão o valor dela sempre vai vir vazio. Então ela sempre vai tentar criar um registro. Eu vou dar um update, ela vai estar criando um registro. Então isso é um erro, tá? Então pensando nisso, a gente não vai usar esse aqui. Nem esse aqui. Ai, meu Deus. Aí a gente vai dar um ASP. Menos for. For. Para chamar a nossa
para declarar o nome da nossa aqui, ó, Employee ID. Então a gente vai dar passando sempre o parâmetro. Se ela vir lá na URL, ele vai setar esse valor aqui, tá? Se ela não existisse, se header não existisse aqui, ia dar erro no controller. Então a gente volta na controller e vamos ter que alterar a controller. Primeiro porque eu mudei o nome ali, né? De criar. Então, onde está criar? Create. Eu vou colocar DD. Or. Edit. Senão ele não vai me achar aonde eu tenho que criar. Esse primeiro aqui, Actual Result, ele só vai mostrar a tela. E esse segundo aqui, ele vai fazer, de fato, a inserção no banco, tá? Então, tá vendo que ele passa aqui o Employee ID? A gente tem que. É, por isso que a gente teve que tratar. Aqui a gente pode colocar um int. Ele vai receber um ID. A gente vai declarar esse ID como zero. Por quê? Por que como zero? Porque se ele não for um update, ele for um create, o ID vai estar null. Aí vai dar erro do mesmo jeito. Então, eu tenho que identificar se ele é zero, né? Se ele é um create ou não. Se ele for um valor maior que zero, é porque ele está inserindo, deletando, fazendo alguma outra ação. Ok. Então, a gente começa a deletar o que não vai usar. Esse não vai usar. Vamos minimizar isso aqui para não deletar. Não vai usar. O edit. Nem esse edit aqui. Esse aqui não vai usar. Employee existe para ver se existe ou não. E esse aqui a gente vai usar, que é a ação do deletar em si. Esse aqui a gente não vai, porque a gente não vai estar usando mais ele, a tela dele, então a gente pode tirar o que ele tá, a ação que ele está fazendo de deletar aqui e jogar para cá, que é onde ele vai, de fato, fazer a ação que a gente quer. Beleza? Ok. Ficou assim. Vamos salvar e executar. Em funcionários, vamos fazer um create. Ele já tá dando um erro, por quê? Porque na index eu não alterei a controller da index. Aqui, ó. Na index, ele tá chamando ainda a action create. Na verdade, é a add or edit. Então, criar novo, a gente pode colocar. Funcionário. Esse H1 a gente pode deletar. A gente pode colocar cadastro. Beleza. E deixa eu colocar esse requerido. Embaixo do name. Vamos executar. Beleza, apareceu funcionários. Funcionário. E aqui pode colocar cadastro, né? Ficou estranho. Funcionário, funcionário. Cadastro. Vou colocar H1, fica mais visível. Cadastro. E aqui a gente pode funcionário colocar funcionários no plural. Com H1 aqui, H4, né? Tá brincando. Esse aqui, na verdade, é o botão para criar um novo. Então, a gente pode colocar novo.
E a gente até pode pegar esse botão e tirar daqui e colocar ele aqui. E tem um site bem legal que a gente pega umas imagens. A gente volta aqui, ó, no layout. E, para quem sabe HTML, sabe que é aqui que a gente põe no header, né? As chamadas para as classes, o que a gente quer passar na classe. Então, tem esse site. Deixa eu ver aqui pra vocês. Vocês entram nele e aí tem um link, mas eu vou disponibilizar o link para quem tá no grupo. Que aí você quer o acesso todinho, você consegue de ícones. É bem, bem legal. Então, eu já pegar esse cara e vai introduzir aqui embaixo, tá? Porque o que já tem aqui por default do Bootstrap atende, mas a gente vai brincando aí. Ok. Então. Ele está executando? Tá. Vamos pegar aqui. Ó, novo. E a gente pode formatar. Vamos criar um registro só para não ficar estranho. Fiz merda. A gente tem que colocar aqui como um string. Deixa eu parar aqui. String. A gente vem aqui, ó, salva, ferramentas, console, e aí a gente pode dar um update na base de novo, subir de novo. Funcionários, novo. Agora sim. Ele me deixa salvar. É, ele não vai me deixar salvar, né? Porque eu ainda não arrumei o salvar. Mas ele já está permitindo colocar string. Beleza. Agora a gente pode voltar aqui na nossa controller e arrumar a função, né? Essa função aqui, a gente vai ter que fazer uma validação. Quando ele entrar aqui, ele vai ter que verificar se esse ID é maior que zero. Então, se ID maior é igual a zero. Ele vai fazer uma coisa, e se ele não for, ele vai ter um outro retorno. A gente vai dar um new employee. Ou seja, a gente está informando que está sendo um novo registro. E aqui a gente vai ter um context. Outro employee. Find. Para encontrar aquele registro. Que eu estou passando de parâmetro aqui, o ID. Então, essa é uma condição. C Sharp, você pode colocar essas aspas aqui ou não. Essas chaves, né? É, quando é assim, né? Quando tem uma condição. Aqui embaixo a gente vai ter que fazer a mesma coisa. Quando isso. Essa model stage é para ele validar aquele requerente lá. Quando ele bate nele, ele tem que validar. E aí ele vai validar isso aqui. E aí você vai ter que preencher. Então, quando ele bater aqui, a gente vai ter que fazer a mesma coisa. A gente vai ter que pegar essa condição aqui. E se ele não for,
um ADD, a gente vai dar um update aqui. Então, se ele for novo, a gente vai ADD, e se ele não for novo, a gente vai atualizar. Aí aqui não vai ser ID, porque não é a ID que a gente está passando. Aqui vai ser employee. Ponto. Employee ID. Igual a zero. Ou seja, na minha entidade, esse cara aqui que eu estou pegando como input lá na minha tela que eu criei um hidden, se ele for maior que zero, ele vai entrar na minha condição do else. E aí ele vai fazer o de baixo. Vamos testar de novo. Funcionários. Novo. Incluiu. Se eu clicar em editar, ele vai dar erro, porque não existe mais essa tela de editar e nem dos outros lá, né? Agora, se eu passar um parâmetro aqui, vamos ver no banco qual registro que ele criou. Não criou? What? Ai, matando de susto. Ok, ele criou o 2 e o 3. Então, se a gente passar como parâmetro aqui, ó, se eu der um novo e passar um ID, tipo 2, né, que tem lá no banco, ele me trouxe. Então, ele vai ter que, em vez de criar um, ele vai ter que atualizar. Tá vendo? E é isso que tem que fazer. E aí, deletar a mesma coisa, né? Ó. Então, já está bem funcional aqui nosso create. Eu estou criando, eu posso editar, que eu ainda tenho que arrumar o editar, o link do editar, né? Não, 3 não existe, eu deletei. 4. Qual é que tem no banco? É 4. Barra 4. Então, aqui. Ele tá alterando. Beleza. Vamos parar. Agora a gente pode formatar. Arrumar aonde está dando erro. Vamos arrumar primeiro esse aqui, que é a nossa index, né? Porque a nossa index a gente tem. Aqui a gente pode dar uma class. Vou dar um pouquinho aqui, para que quando ele tiver o mouse em cima, ele já dá uma diferença bem interessante para a gente, tipo, dar uma sombra daquela linha da tabela, né, para não ficar tão tosco. Aqui no Action Edit, a gente também pode colocar um ícone. Deixa eu dar uma class igual. For bar menos plus menos square e aqui dentro a gente pode colocar um class igual transformar ele em botão espaço btn menos outline. Aí ele tem várias cores de botão. Ele tem o Danger, o Dark, o Info, que é azulzinho. Light, prim acho que o Primary, que é azulzinho. A gente vai colocar Primary, não. A gente vai colocar o Sucesso, que é um verde. Porque o azulzinho costuma ser pra gente salvar, né? Aqui embaixo a gente não vai ter isso aqui, né? O Details. E o Delete e o Edit. Não tem o Edit. Agora é ADD or Edit. A gente excluiu o edit, lembram? Então, aqui, a gente vai colocar um ícone também, em vez de deixar escrito. A gente pode colocar
A classe. Lá daquele site que eu migrei, deixa eu copiar aqui a classe do botão. Que a gente pode criar um de cabeça desse aqui. A gente pode tirar esse aqui que não vai usar. A gente vai transformar em botão, então a gente tem que criar como botão. BTN. É o de baixo. Na verdade, não. Porque os dois vai ficar um ícone. Então a gente pode deixar só o ícone. Tá pensando em colocar o ícone e o botão, mas vai ficar muita coisa. Então a gente pode deixar só o ícone. A gente coloca um outro ícone aqui no delete também para ficar padrão. E a classe. É. Pá. Pá menos trash. Password. Pá. Medir. Beleza. E aqui a gente pode usar um JavaScript para dar uma mensagem antes de deletar, se ele quer de fato deletar aquela informação. A gente joga um return. E aí a gente coloca aqui um confirm. E aqui a gente cria uma mensagem. Deseja realmente deletar. Realmente. Acho que tá certo. Vamos só visualizar aqui. E aí, ó, criou o botão. Então, ficou verdinho. Aqui, os dois tá azul. A gente pode colocar como criar uma classe aqui como vermelhinho. Text danger. A text. E aí, pronto. Novo. Deletar. O deletar não deu confirmar, né? Vamos subir de novo. Tem que ser as simples. E agora ele vai reconhecer o on click. Beleza. Deseja realmente deletar, cancelar, ele não deleta. Está novo. Agora vamos alterar esses dois campos aqui para deixar na mesma coluna. A gente pode vir aqui na ADD, criar uma nova div. Deixar esses dois campos dentro dessa div. Criar uma classe chamada for-row, ele agrupa, e a gente pode aumentar também o tamanho do cadastro, né? Do espaço do cadastro. Então, a gente pode copiar esse cara, colocar aqui dentro, ó.
Ah, meu Deus, aqui. Aumentou o tamanho do cadastro e o tamanho das colunas. Olha a tela. Tá vendo? Vamos arrumar esses botões também. E o legal é que ele é já responsivo, ó. Se você der um F12 e mudar aqui, ó, a mobile, ele já cria um hambúrguerzinho do menu. E os campos, ó, com um embaixo do outro. Lembra que eu coloquei os dois juntos? Então, ó, ele vai sendo bem dinâmico. Isso é legal. Vamos mudar o botão de salvar e o botão de voltar também. A gente pode fazer a mesma coisa. A gente pode agrupar eles aqui, ó. Deixar aqui a div. Os dois. Pegar esse aqui, ó. Pega com a div logo. E a gente tá aqui. Beleza, a gente pode colocar. Voltar. Salvar, voltar e vai voltar para index. Beleza. A gente pode colocar a classe também. Aqui dentro. BTN. A gente transforma ele em botão. Menos seconds. Tem block. Beleza. A gente pode pôr o ícone para ficar padrão. E class. Tô junto. E a class lá daquela página que eu peguei. Vou pegar essa aqui de uma tabelinha. Portable. Ok, aqui também deixa eu colocar uma. Tem block. E é isso, vamos ver como é que ficou o layout. Legal, agora a gente tem que colocar também o column 6 para separar, que nem aqui, ó. Crop 6. Isso aqui. Pronto. Bonitinhos. Bem. Voltar. E aqui vamos colocar mais um. Vamos incluir mais um cara aqui. Os dois aqui. O over não tá funcionando da index. Chega. Vou ver isso aqui. Agora sim, ó. Esse é o over. Tá vendo? Onde eu passo o mouse, ele dá essa sensação. Selecionado. A gente cria. Isso. A gente fez o quê? A refatoração do código. Então, esse é o nosso crudezinho. A gente não vai ficar ainda brincando aqui com layout, mas deu para ter uma noção do layout, do back, né, e do front para vocês aí. Então, voltando aqui, refatoramos e aqui tem uma prévia sobre o que é uma refatoração, conceito, né? Refatoração é o processo de modificar um sistema de software para melhorar a estrutura interna do seu código sem alterar o seu comportamento externo. Foi o que a gente fez. A gente continuou obtendo as ações, excluir, editar, deletar, sem afetar o comportamento que já estava antes pré-definido. E é isso. Você está começando a entrar na Matrix, está começando a entender o processo. Seja bem-vindo ao novo tempo e até amanhã. Terá muito mais coisas. Te aguardo amanhã, no mesmo horário. Tchau, beijo. Ah, deixe nos comentários aqui o que vocês acharam, o que eu posso trazer amanhã também. E eu vou deixar disponível lá no meu GitHub, essa aplicaçãozinha desse CRUD. Se vocês quiserem baixar, eu vou disponibilizar o link nos grupos do Telegram e do WhatsApp. Caso contrário, você pode solicitar,
a inscrição lá no meu site, que aí você vai entrar no grupo e aí você vai ter acesso ao link, tá bom? Então é isso, eu posso fazer um vídeo também informando e mostrando para vocês como eu armazeno lá no meu repositório do Git. Caso vocês queiram também, eu vou começar a fazer isso e aí eu posso publicar para vocês nos grupos. Então, beijo e até amanhã.